Olá meninos e meninas, se essa for a primeira vez que você está me assistindo aqui no YouTube, bem-vindo ao canal Peter Toys, mas se você já for inscrito no meu canal, bem-vindo de volta. Você deve estar se perguntando, Peter, por que você está todo com esse estilo parecendo um DJ? Porque hoje eu vou fazer o review de um brinquedo musical super legal, que é o Super Bop It Beats. É galera, pra quem ainda não conhece o Bop It Beats, eu vou fazer um pequeno resumo. Esse brinquedo aqui é da marca Hasbro, a mesma marca que produz o Furby, então já é sinônimo de um brinquedo super legal. O Bop It Beats basicamente é uma picape de DJ que você pode levar para onde você quiser. O Bop It vai falar para você uma ação que você tem que fazer o mais rápido possível, que pode ser Bop It, pode ser Vire, pode ser gire, pode ser scratch. E com isso, você vai fazer a sequência e tocando a música. A melhor maneira de demonstrar é brincando. Então, agora eu vou mostrar para vocês como o Bop It Beats funciona. E agora, vamos começar a festa! Bop It Beats na área! Clássico! Cada lado está tocando uma música. Toda vez que ele fala vire, você vira o brinquedo e a música vai mudar. Música mudou de novo. E toda vez que você errar, assim como eu errei, ele vai falar a sua pontuação e vai te desafiar para mais uma brincadeira. Então galera, o que vocês acharam do super brinquedo Bop It Beats? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você ainda não for inscrito, se inscreva, assim você vai ficar por dentro de todas as novidades e toda vez que eu postar um novo vídeo. E até o próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!